agradecer aos organizadores do curso pelo convite, pela honra de estar apresentando para um grupo tão seleto e tão heterogêneo esse tema, que eu já tenho apresentado em outras vezes com mais tempo. Então, na verdade, o desafio meu hoje aqui é apresentar, primeiro, depois do almoço, manter vocês acordados e fazer uma ligação, uma conexão desse tema que me foi solicitado, que é abordagem epidemiológica, avaliação de programas de saúde, com princípios e práticas de pesquisa clínica. Os dois desafios estão conectados, eu acho que se eu perder um, perco os dois, né? Mas vamos lá. Então, daqui um sumário da maneira como eu organizei essa apresentação. E reparem que eu chamo aqui de Evidence-Based Public Health, que na verdade é o mote dessa apresentação. É uma discussão onde a gente tenta sempre ver onde é que está a evidência das ações, das intervenções que a gente aplica, que é muito, também está por trás, está subjacente a toda a discussão desse curso e que a gente vai tentar destacar. Obviamente, isso tem a ver com as ameaças à validade interna dos estudos avaliativos, e nós vamos exemplificar com os principais tipos de estudos epidemiológicos aplicados à avaliação de intervenções em saúde pública. Então, para contextualizar, eu gosto de mostrar esse esquema que me ajudou a me situar como epidemiologista. Vamos lá. Então, como epidemiologista, me ajudou a me situar ou a aplicar o método epidemiológico em avaliação. É uma simplificação, obviamente, um esquema bem, bem simples, mas que coloca em perspectiva os diversos pontos, diversos momentos das intervenções em saúde pública e as diversas possibilidades potenciais do método epidemiológico nos vários momentos que esse autor Spassoff chamou de ciclo de políticas simplificadas, onde a gente tem os diversos momentos das intervenções em saúde pública, e embora a gente vá se concentrar em avaliação, é sempre bom lembrar que precede a avaliação várias outras oportunidades do uso do método epidemiológico para definir intervenções. E o que está aqui colocado como policy podia muito bem ser program cycle, quer dizer, programas de saúde. Então, a ideia por trás, a gente podia estar falando também de intervenção. E eu gosto de me socorrer para contextualizar novamente de um autor que é muito conhecido e muito importante nessa área de avaliação, que é o Donabedian, e que ele divide os elementos conceituais da avaliação de programa em três elementos principais, né? Estrutura, processo e resultado. E a ideia é mostrar como é a interconexão desses três elementos é que nos ajuda e que dá sentido à avaliação de resultados, que é o nosso foco principal. Então, reparem, estrutura, como o nome indica, né? Os recursos e equipamentos onde se dão as intervenções. O processo é a intervenção propriamente dita e os resultados são os desfechos, né? Se a gente quiser usar uma palavra mais cara à epidemiologia, que a gente espera, são desfechos intencionais de uma intervenção. Então, dessa inter-relação estrutura, processo e resultado, e das conexões dessas três dimensões, é que a gente extrai e a gente especifica os desfechos que vão ser de interesse para avaliação das intervenções. Então, eu vou procurar sempre durante a apresentação trazer exemplos para não deixar muito, muito abstrato. Então, se a gente está falando, se a gente está enfatizando os desfechos que são importantes e foram selecionados para fins da avaliação, porque são aqueles que têm uma conexão
conhecido ou conexão de interesse com processos e com a estrutura, né? Então, se a gente está falando, por exemplo, de um programa de imunização, que é um tipo de programa com o qual eu tenho trabalhado mais, é claro que a cobertura vacinal é o elemento de processo relevante para o controle da doença, que vai me permitir valorizar e avaliar resultados de interesse e escolher e selecionar os desfechos de interesse para eu definir se a minha intervenção foi efetiva. Bom, a ideia central aqui nessa apresentação é que os desfechos de saúde, eles são o objeto principal, o objeto mais caro, o objeto por excelência da epidemiologia. Embora a gente não perca a perspectiva de que os desfechos de interesse são sempre aqueles que têm uma ligação com o processo, a gente vai concentrar para fins de selecionar os métodos de avaliação, interpretar os resultados de avaliação, nós vamos selecionar, vamos estar focando nos resultados. E eu trouxe aqui um modelo, chamado modelo lógico de avaliação, que é, na verdade, uma aplicação para avaliação de esquemas, de planos ou de relações entre partes de uma intervenção que nos ajudam não só a entender a estratégia de uma intervenção ou de intervenções, entender a conexão delas, selecionar os pontos, os trechos ou os elementos que a gente vai usar para avaliação, interpretar, entender os achados, interpretando os achados. Vocês aí atrás não estão lendo isso aqui, mas a ideia desse esquema era, nesse momento aqui, mostrar, e eu dou um zoom aqui, mostrar como é que a gente, usando um modelo lógico, e na verdade, quando a gente está falando de modelo lógico, a gente usa isso a todo momento, sem chamar isso de modelo lógico, ou sem usar ele necessariamente com esse formato, ou com essa apresentação. Mas é claro que sempre que a gente propõe uma intervenção, a gente tem por trás, tem uma noção, uma ideia, são pressupostos, a gente tem, é sempre uma intervenção com uma intenção, então a gente tem sempre explicitado, e essa é uma das maneiras de explicitar os modelos e as relações entre os diversos elementos que vão nos permitir selecionar, então, os objetivos e indicadores. E reparem aqui, o modelo também inclui processo, porque eu preciso, para interpretar os resultados e as conexões entre uma intervenção e os resultados, eu preciso entender, garantir que o processo foi realizado como planejado. Bom, aí vocês podem estar se perguntando nessa altura o que isso tem a ver com pesquisa clínica. E, na verdade, o que a gente está falando aqui são aplicações em programas e intervenções de saúde pública depois que a etapa de pesquisa clínica já foi cumprida. Quer dizer, idealmente, se espera que muitas das intervenções que estão propostas como processo já estejam definidas ou selecionadas por pesquisa clínica, foi precedida de pesquisa clínica, que definiu quais são, então, as intervenções das quais se espera um determinado resultado, que justifica uma seleção pelas políticas e programas de saúde para aplicações, né, em saúde pública. Também alguns de vocês podem estar pensando quão é naive, né, quão inocente isso pode ser, porque, na verdade, a gente sabe que políticas e programas de saúde, as ações de saúde, não se definem ou não são necessariamente escolhidas com base em evidência, né? Sabemos que existem outros critérios. Bom, isso não nos isenta de produzir as evidências, disponibilizar as evidências e cobrar que elas sejam usadas, né? Que sejam escolhidas as intervenções que tenham demonstrado evidência científica, né? A gente tem que qualificar a evidência, né? Evidência científica, porque para alguns
A gente tem uma, para quem é estrangeiro, às vezes a gente fala em português, isso é evidente, como se fosse óbvio, né? E a mensagem aqui é que nada é óbvio. Então, a gente tem, na verdade, qualificar a evidência e defender, apresentar a evidência com os métodos que geraram essa evidência. Bom, então, as perguntas que a gente começa a se fazer é, na avaliação de efetividade de intervenções em saúde, então, a primeira questão, para a gente demarcar território, nós vamos estar falando quase todo o tempo de efetividade, entendendo que a etapa anterior de demonstração de eficácia, que é mais própria do ambiente da pesquisa clínica, já foi cumprida, ou pelo menos parcialmente cumprida. Então, nós estamos falando já de aplicação de intervenções que, de alguma maneira, demonstraram eficácia. Isso é o cenário ideal. Eu sei que nem tudo, nem todas as decisões passam por esse crivo e nem todas as intervenções passaram por esse crivo. Então, a primeira pergunta é se os objetivos foram atingidos, né? E aí a gente tem para isso indicadores de resultado. A pergunta seguinte, natural, é se os resultados são se os desfechos, vamos chamar de desfecho, né? Porque resultados já têm uma conotação implícita de relação de causa e efeito, que a gente inicialmente não está aceitando, a gente está desafiando e querendo demonstrar isso. Então, a expressão desfecho talvez seja melhor para configurar uma certa incerteza que a gente admite quando se lança num estudo. Então, a pergunta é se os desfechos são resultados das intervenções. Embora toda a intervenção seja construída para que seja dessa forma, nós sabemos que existem muitas variáveis intervenientes, muitas intercorrências que podem fazer com que as coisas não se deem necessariamente dessa forma. Então, é responsabilidade, ou pelo menos é um desafio metodológico mostrar que, de fato, a gente pode atribuir desfechos às intervenções. Bom, então, os recursos metodológicos que nós temos para analisar as associações e prover a evidência científica de efetividade respondem a essa pergunta. E é o que nós vamos estar discutindo daqui para frente. Então, o desafio metodológico é distinguir associações relevantes, genuínas, daquelas que são explicadas pelo acaso, viés e confundimento. Eu entendi que vocês já foram expostos, para usar a expressão epidemiológica, a conteúdos isso foi apresentado de alguma maneira. E eu estava até comentando com a Laura que pode haver alguma superposição, e nós estávamos comentando que isso não é um problema, pode ser até uma vantagem, se eu estiver apresentando conceitos que vocês já viram, possivelmente com outras palavras, certamente em outro idioma. Vamos ver se isso é uma vantagem. Então, a ideia por trás de muitas das coisas que nós vamos apresentar aqui, com exemplos, é que nós estamos lidando sempre com fenômenos multicausais, e eu peguei emprestado esse esquema de um autor, que está citado aqui, e quase todos os slides que eu pego emprestado eu cito a fonte para vocês poderem aprofundar. Então, a ideia de causa, o fator de risco, determinantes, tem uma sinonímia vasta para isso, que mostra um pouco da nossa incerteza em relação às relações entre esses fatores. Alguns a gente conhece melhor, e o que a gente conhece melhor é capaz de manipular a nosso favor, manipular as intervenções. Mas a ideia é que a gente quase sempre tem causas componentes, causas suficientes, e elas estão atuando simultaneamente, e o nosso desafio, quando nós isolamos, escolhemos uma causa, né, entre aspas, para atuar, que pode ser qualquer uma, aquela que a gente elegeu como objeto da intervenção, todas as outras passam a ser desafios para a gente dizer em que medida elas também não estão explicando, em parte, os achados. Nós vamos desenvolver essa ideia mais adiante. Então, eu trouxe aqui um modelo bem simplificado, né, de avaliação de efetividade, que vocês vão reconhecer
que podia estar aplicado em estudos epidemiológicos de, para vários outros. Epidemiologia é muito eclética de objeto, não é? Então, não é muito difícil para nós epidemiologistas pegar um problema que é demonstrar ou ter evidências para a efetividade de uma intervenção e trabalhar isso como um problema de um estudo epidemiológico. E é isso que nós vamos fazer daqui para frente, lembrando sempre que isso, para alguns avaliadores, isso pode ser uma simplificação exagerada, porque é muito quantitativa demais e perde elementos que são qualitativos, que interferem na interpretação ou na compreensão. Sim, eu aceito essa crítica, e essa aqui é uma ideia. Nós não estamos esgotando o assunto avaliação aqui, nós só estamos mostrando uma maneira de olhar a avaliação da perspectiva do método epidemiológico, que pode, às vezes, ajudar. Certamente não é o único, às vezes nem é o melhor, a melhor aproximação ao problema de avaliação. Bom, então, nós temos como objeto de uma intervenção, para cuja efetividade nós estamos preocupados, nós temos uma população que pode se beneficiar, e aqui cumprindo a minha promessa, um exemplo, né, uma intervenção que tem como objeto crianças de uma área endêmica. Eu tenho critérios de elegibilidade que seleciona indivíduos para serem submetidos a essa intervenção. E depois, quando isso vira um estudo de avaliação, pesquisa avaliativa, eu tenho indivíduos que estão sob estudo, né, sujeitos do estudo, que são indivíduos não vacinados, sadios. A minha exposição de interesse, que no caso é uma intervenção em saúde, seja num programa de saúde estruturado ou não, é uma intervenção, ela vai dividir esse grupo em expostos e não expostos, no caso vacinados e não vacinados, e eu vou olhar os desfechos de interesse, nesse caso aqui muito bem definido, né? Proteção contra uma doença-alvo. E vou, dessa forma, separar os meus grupos em a intervenção bem-sucedida, porque eu obtive o resultado esperado. Agora, reparem que eu tenho sucesso nos dois grupos. Já é um resultado daquela ideia nossa de que nós estamos sempre lidando num cenário multicausal, onde os desfechos podem não ser intencionais ou podem resultar de um grupo que não sofreu a intervenção. Então está aqui o meu desafio, é separar o desfecho que está associado à exposição da frequência do desfecho que não está associada à exposição. E aí tem eu costumo dizer de brincadeira nas aulas que o epidemiologista é muito simplório e ele gosta de reduzir o mundo a uma tabela 2x2 e ele fica feliz quando consegue encaixar os dados dele numa tabelinha. Mas eu digo também que é impressionante o que a gente pode fazer com uma tabela 2x2. Como é que a gente pode brincar com esses números, brincar no bom sentido, né? Jogar com esses números de maneira a extrair associações que nos ajudam a extrair informação de dados. Dados aparentemente amorfos podem nos dar informação valiosa quando a gente os combina da forma correta. Então, aqui, vocês já viram, e eu sei que vão ver em outras sessões, as formas mais simples e intuitivas. Os estatísticos, às vezes, me usam as palavras intuitivo. O que é intuitivo para estatísticos, a gente tem que tomar cuidado. Pode não ser intuitivo para o comum dos mortais. Então, a gente tem que tomar maior cuidado quando usa a expressão intuitivo. Mas acho que dá para chamar intuitivo quando eu comparo duas frações para ver. E essas duas frações resultam de um grupo que foi exposto e não exposto. E isso está me revelando uma propriedade que, sim, é intuitiva. É o quanto a mais de sucesso eu obtenho com a exposição comparado com a não exposição. E eu posso fazer isso com uma razão ou com uma diferença, e isso não é uma mera operação matemática, isso me dá conceitualmente diferenças importantes. Nós vamos ver algumas delas aqui, vocês vão ver durante o curso outras situações em que isso ocorre. Então, também me pareceu relevante recuperar o conceito de validade
interna, a validade dos estudos, porque isso vai aparecer nos exemplos que eu vou usar daqui para frente. Então, o grau em que os resultados de um estudo são corretos para a amostra analisada. Não vou falar mais nada aqui, porque nós temos especialistas que vão desenvolver esse tema com vocês. Mas aqui a ideia é dizer que essa ideia de que o grau em que os resultados se aproximam da verdade pode ser ameaçada por esses fenômenos que nós vamos ver melhor. Esse aqui nós não vamos ver bem aqui, porque também vai ser objeto de outros momentos do curso, embora nos exemplos a gente vai poder trabalhar rapidamente isso aqui. Então nós vamos nos deter mais com esses dois fenômenos, né? É claro que se a gente fala de validade interna, a gente tem o contraponto, que é a validade externa, que é o grau em que A validade externa é o grau em que eu posso extrapolar, generalizar resultados de um estudo que é internamente válido, vale para a minha amostra, e que eu sou capaz de, porque eu extraí uma amostra representativa, ela vale para indivíduos que eu não observei, mas que têm características análogas e que me permitem pensar que eu posso aplicar aqueles resultados. Bom, vamos trabalhar com o que eu coloquei como a primeira categoria dessas limitações à validade interna. E veja bem, eu botei aqui como exemplo avaliação de programas, mas sempre lembrando, reiterando, e isso vai aparecer durante o curso, que esses métodos têm aplicação em muitas outras áreas, na verdade, em qualquer situação onde eu queira extrair evidência em favor de relação, de associação de causa e efeito entre dois eventos, e nesse caso aqui dois eventos qualificados, né, com uma intenção, com uma relação bem definida. Então eu tenho aqui viés, essa primeira categoria, né? E aqui eu extraí a definição do dicionário de epidemiologia, do Miguel Porta, e viés é um erro, eu sublinhei a palavra erro, que ele não sublinhou. Na concepção, desenho do estudo, na coleta, né, análise, interpretação, relato, publicação e revisão dos dados, que leva a resultados ou conclusões são sistematicamente oposto aleatoriamente, né, diferente da verdade. Então aqui está bem, pega tudo aqui, né? E na verdade abrange vários dos exemplos que nós vamos discutir. Mas a ideia aqui é que é um erro que o investigador comete quando ele faz o recorte metodológico. É um erro metodológico. E que a gente divide didaticamente, na literatura aparecem muitos adjetivos para viés, mas a gente pode separá-los, grosso modo, em dois tipos básicos, né? O viés de seleção, onde um critério tendencioso de juntar os sujeitos do estudo levam a uma combinação distorcida de expostos e não expostos, ou de casos e controles. Ou seja, a minha seleção dos meus sujeitos do estudo foi tendenciosa. Tendenciosa em que sentido? Vamos ver com um exemplo. Se eu comparo vacinados e não vacinados, idosos, né? Vacinados e não vacinados, no Brasil, nós temos campanhas em idosos. Essa comparação pode ser enviesada na avaliação das campanhas de contra-influenza se os indivíduos que aderem à campanha de vacinação apresentarem características associadas aos melhores desfechos, aos desfechos favoráveis. E nós sabemos disso. Quem são os idosos que preferencialmente se vacinam nos nossos programas? São aqueles, os idosos muito idosos ou os idosos como eu, menos idosos? Quer dizer, os idosos como eu, que têm maior disponibilidade para ir a serviço de saúde, tendem a ser aqueles que procuram. E os programas de imunização, as campanhas de vacinação, tendem, eu digo tendem, né,
a deixar de fora os idosos, muito idosos, que são também aqueles que têm maior propensão aos desfechos desfavoráveis. Então, de saída, quando eu pego e comparo vacinados e não vacinados, houve uma autoseleção na decisão, ou na busca, ou no acesso ao programa de vacinação, que já determinou, a priori, uma probabilidade de desfecho. Então, essa tendenciosidade já faz com que a minha comparação não seja justa, não seja correta, já está viciada, digamos assim, que é um outro sinônimo para viés, né? Em inglês não tem muitos sinônimos, nós temos viés, vício, tendenciosidade e outros. Em inglês eu só conheço bias. Então, information bias, que é um outro tipo de erro metodológico. Só que nesse aqui, o erro é no processo de obtenção da informação, especialmente nas exposições e nos desfechos, que levam a uma subestimação ou superestimação da associação. Então, reparem, eu estou sempre perseguindo a ideia de que eu depois vou gerar uma medida de associação, vou quantificar, vou dimensionar essa associação, separar as fortes das fracas, né? E eu posso estar superestimando ou subestimando se eu cometo algum desses erros metodológicos que eu mencionei aqui. Então, por exemplo, pegando ainda o exemplo da vacinação, prometo que eu vou mudar, vou sair da vacina para não cansar. Mas então, eu tenho comparação do impacto da vacinação, das campanhas de vacinação contra a influenza, pode ser subestimado pelo erro de classificação baseado na história vacinal, erros no diagnóstico de influenza. Reparem, nós sempre temos imperfeições nos nossos métodos diagnósticos ou métodos de classificação. Métodos de medida em geral, se eu quiser generalizar. São sempre imperfeitos. Então, essas imperfeições vão, de alguma maneira, se refletir na medida de associação. Porque, é claro, se eu estou classificando, cometendo um erro, eu vou, a minha medida de associação vai sofrer, vai estar influenciada de alguma maneira pela classificação, pelo erro de classificação que eu cometi. Bom, tem uma. Então, nós estamos falando de vulnerabilidade dos desejos de estudo à validade interna, na validade interna. Então, nós falamos de uma primeira grande categoria, que é de viés, e a segunda grande categoria é de confundimento, confusão. E aí, confundimento não tem no dicionário, confusão pode confundir a gente, e é um conceito que pode confundir facilmente. E aí eu roubei essa aqui, pedi emprestado de um autor, que chama mistura de efeitos. Talvez seja a melhor maneira de descrever o que é confundimento. Então, a ideia por trás é que uma associação aparente da exposição e do desfecho pode ser explicada parcialmente por outros fatores que são também relacionados com a exposição e com o desfecho. Ou seja, os indivíduos vacinados e não vacinados, eles têm outras diferenças. Mesmo que que não tenha havido viés de seleção, mesmo que não tenha havido viés de informação, esses indivíduos da população de origem podem ter uma constituição em relação a outras variáveis que interferem no desfecho, que também podem explicar as associações que eu encontro. Então, um efeito aparente de uma vacina, manifestado por uma medida de associação, um risco relativo, ou a eficácia, ou efetividade, como a gente vai ver mais adiante, ele pode, na verdade, não ser totalmente explicado pela vacina ou por uma outra intervenção qualquer, mas sim pelo fato de que os meus vacinados, as pessoas que sofreram intervenção, tinham outras características, além de ser vacinado, que os tornavam mais propensos a se beneficiar da intervenção. Então, aqui, conforme cumprido a minha promessa, eu saí da vacina e reparem. E eu peguei esse exemplo porque nós fazemos rastreamento neonatal de todas as crianças, ou pelo menos oferecemos para todas, ou pelo menos dizemos que oferecemos para todas, mas digamos que a gente tem uma cobertura muito alta.
Vamos aceitar pelo menos isso. Então, a gente pode dizer que não estaria, em princípio, selecionando pelo acesso. Nós temos as crianças expostas a rastreamento neonatal para hipotireoidismo congênito. Eu poderia estar comparando com uma outra comunidade, uma outra cidade ou uma outra população, definida da maneira que vocês quisessem, que diferisse em relação a outros fatores que eu sei que pode ter a ver, eu sei, porque já existem evidências da pesquisa clínica, que já nos mostraram que esses outros fatores também são determinantes do desfecho hipotireoidismo congênito. De tal forma que, quando eu estiver comparando grupos, populações vacinadas e não vacinadas, eu vou ter que, de alguma maneira, levar em conta essas diferenças para ver em que medida eu posso atribuir o sucesso desse programa de rastreamento de hipotireoidismo congênito ao rastreamento e não a outras características que essas populações tenham. Então, aqui, é como se o efeito aparente do programa de rastreamento estivesse se misturando com efeito, entre aspas, né, de outras características conhecidas que podem interferir no desfecho, nesse desfecho de interesse. Esse desfecho de interesse não tem nada em especial em relação a isso. Muitos outros desfechos podem estar sujeitos também a esse efeito de confundimento ou confusão. Bom, pegando esses dois grandes grupos de ameaças à validade interna e mais essa ideia do acaso, né, que também pode explicar, eu posso, e isso tem sido feito, eu não inventei isso, também eu peguei emprestado essa ideia de que a gente pode hierarquizar desenhos de estudo segundo a forma como eles nos protegem ou salvaguardam desses desafios metodológicos, dessas falhas, ou enfim, desses problemas que podem fazer com que um efeito aparente possa ser, na verdade, um efeito espúrio, um efeito enganoso, né? Podem estar resultado de um erro metodológico. Aqui é bom a gente delimitar território, eu não falei antes, mas é bom a gente distinguir. Viés e confusão. Viés é um erro metodológico. Confundimento, confusão, não é um erro metodológico. Ele é conjuntural, ele resulta do fato de eu estar examinando uma população ou comparando dois grupos que já têm na sua constituição diferenças em relação a fatores que eu conheço, sei que estão relacionados com o meu desfecho. O erro em relação ao confundimento é se eu fizer inferências, deduções, desconsiderando essas interferências dos meus fatores de confusão. Então, as minhas diferenças são genuínas. O que eu tenho que fazer é, ao fazer as diferenças são genuínas, as inferências é que precisam levar em conta outros fatores intervenientes que podem estar confundindo. Então, eu tenho diferentes abordagens metodologicamente estruturadas para obter informação dos dados e disso resultam estratégias com salvaguardas para me proteger contra as ameaças à validade interna. E os níveis de evidência gerados podem ser usados para graduar, para hierarquizar e me ajudar a construir diretrizes clínicas, né? E a tomar decisões. E aqui eu peguei emprestado do Canadian Task Force, a Força-Tarefa Canadense, que, reparem só, níveis de evidências hierarquizados, e a gente não vai pegar cada um deles, mas a gente pode entender bem um pouco essa lógica pegando os extremos. Revisão sistemática de estudos randomizados, controlados randomizados. Isso vai aparecer ad nauseam nesse curso, e a essa altura já deve ficar claro por que isso está no topo, né? É a força máxima da evidência que a gente tem, a melhor proteção que nós temos contra as ameaças à validade interna. Nós vamos ver melhor isso com exemplos. E no outro extremo nós temos a opinião
do perito, que está com grau 5. No entanto, a gente usa isso frequentemente. E é legítimo usar isso, porque o especialista, ele integra conhecimento, ele integra esses conhecimentos, integra uma experiência no cérebro dele para tomar decisões. E a gente não pode esperar que haja evidência científica para tudo, todas as decisões que eles tomam no cotidiano, não só da clínica, mas também dos programas, das intervenções em saúde pública. Então, a gente precisa usar a experiência do especialista para tomar decisões. Quando elas podem ser explicitadas e defendidas, melhor, nem sempre são. Já com o método científico, elas têm que ser explicitadas, defendidas, né? E aqui, baseado naqueles níveis, a gente pode definir as decisões, e aqui eu posso ter tanto boa evidência para recomendar, quanto boa evidência para recomendar contra, ou posso ter evidência conflitante. E pode ser evidência insuficiente. E aqui um exemplo de aplicação disso para o câncer de mama. Então, aqui essa foi uma edição de 2002, que já foi revisada, nós vamos ver daqui para frente, daqui a pouco. Então, a recomendação de rastreamento de rotina bienal ou anual, com mamografia isolada ou com exame clínico, para mulheres de 50 a 69 anos, a evidência é insuficiente nessas faixas etárias. E ela, bom, para alto risco é uma outra história, e a evidência é insuficiente para recomendar contra ou a favor do exame clínico isolado, etc. Então, isso aqui foi feito pegando a evidência disponível, graduando e vendo de que maneira ela nos permite tomar decisões. E peguei como contraponto uma doença para a qual o rastreamento não mostra evidência de efetividade. Efetividade do rastreamento, obviamente, é melhorar a sobrevida, né? Que isso é prevenção secundária. Bom, então nós vamos daqui para frente ver exemplos de estudos avaliativos, porque avaliação se faz, informalmente até, mas se faz avaliação de múltiplas formas, não necessariamente com pesquisa, não necessariamente seguindo os passos ou os cânones do método científico, que é o que nós vamos mostrar aqui. E nós vamos mostrar, na verdade, um recorte menor ainda, que é com a abordagem epidemiológica. E eu começo com um estudo que, na verdade, pode não ter muito a ver, à primeira vista, com pesquisa clínica, né? Que são os estudos chamados ecológico. Ecológico aqui não tem a ver com meio ambiente, está entre aspas por isso, mas muito mais com o fato de eu estar usando como unidade de análise um grupo de indivíduos. Grupo aí vale tanto para um domicílio quanto para um país. Eu vou definir, e tenho que definir, segundo o fenômeno que eu estou estudando. Então, aqui, eu peguei um exemplo que também é muito oportuno, por várias razões, inclusive porque nós estamos no ano eleitoral, para os nossos colegas estrangeiros que não sabem, nós estamos ao mês das eleições, e isso aqui, isso não é um posicionamento político, por favor, nem partidário, porque é um estudo que utilizou um estudo de agregado, um estudo ecológico, de uma maneira muito bem feita, muito elaborada, né? E não é à toa que foi publicada numa revista prestigiosa, e trabalha com uma intervenção que nós todos conhecemos muito bem, né? Que é o Bolsa Família. Está aqui, Bolsa Família. E que buscou desfechos relacionados do ponto de vista lógico, e aí existe um modelo lógico, assim como eu mostrei, para dizer que essa intervenção ela pode explicar os resultados que vão ser mostrados. Então, a ideia era examinar dados, não houve contato com nenhum indivíduo aqui, foram só dados secundários, de mortalidade por todas as causas em menor de 5 anos, mas também mortalidade por causas selecionadas, porque
também o modelo lógico nos diz que é para essas causas que nós devemos esperar um impacto, um efeito maior dessa intervenção. E aí tem toda a estratégia metodológica de montar essas, a intervenção, os desfechos, para a gente extrair informação do dado, ver se o dado mostra o que a gente está querendo demonstrar. Então, primeira coisa, cobertura pelo Bolsa Família. Então, mostrar a variação da cobertura é fundamental. Primeiro, mostrar a cobertura, mostrar que, de fato, o Bolsa Família atingiu quem a gente esperava que atingisse, com graus diversos, né? E de uma maneira consolidada também, que foi definida pelo autor dessa forma, uma definição operacional. Definição operacional também tem que aparecer em todo estudo, porque é uma maneira que eu tenho de proteger, de ser explícito quanto às decisões, de dizer que o resultado do meu estudo se compara com o de outros estudos e de que a evidência que estou mostrando ela faz sentido, ela pode ser aceita, faz sentido para outros pesquisadores, né? Então, eu tenho que ter uma definição operacional. Preferencialmente quantificável, não deve ser só com adjetivos, né? Então, sumário dos resultados. De maneira geral, a mortalidade de menor de 5 anos global e aquelas resultantes de causas relacionadas à pobreza diminuiu à medida que a cobertura aumentou e os autores calcularam razões de risco. Reparem, eles pegaram uma categoria de referência que era aquela com baixa cobertura, que apareceria aqui como 1,0, que a Laura nos ensinou agora de manhã, que é a hipótese nula, não tem associação. E quando foi comparado com cobertura intermediária, já mostra uma proteção. Menor do que 1 é proteção. É um risco relativo que indica risco menor do que 1 é proteção. E que vai, fica menor ainda, quanto mais distante de 1, maior a magnitude do efeito. E aumentou com a cobertura alta. E quando foi consolidado, aumentou mais ainda. Então, o efeito dessa cobertura consolidada foi máximo nas causas de má nutrição. Reparem, foi bastante forte. E não precisa a gente elaborar muito teoricamente para esperar que, dando dinheiro para famílias que vivem em condições de miséria, você consegue controlar desnutrição. Então, mesmo que eu não tenha a observação individual, isso, de alguma maneira, faz sentido. Para alguns, pode ser até convincente. O partido da oposição vai questionar. Nós vamos ver que questionamento o partido da oposição vai fazer. Eu estou brincando assim porque isso é o partido do governo que está tentando a reeleição. Então, é claro que o partido da oposição vai pegar os problemas metodológicos, tem esse desenho, e tem sempre tem muitos, para questionar esses resultados. Então, a interpretação é que a transferência condicional de dinheiro pode contribuir para a diminuição da mortalidade infantil global e, particularmente, das doenças atribuídas a causas relacionadas à pobreza. E que partidos de economia média, como o Brasil, podem se beneficiar. Lembrando, os dados são de um ministério do governo. Opa, aí já acende a luz amarela, pode ser tendenciosidade. Bom, eu estou brincando assim, mas, na verdade, isso aqui está para chamar a atenção que são dados secundários, com todos os problemas que os dados secundários podem ter. E reparem, esse desenho de estudo, que ficou mais conhecido pelos problemas que ele tem, para avaliação de programa, ele tem uma série de vantagens. Por quê? Bom, além de vantagens gerais, como o uso de dados disponíveis, resultados rápidos com poucos recursos, eu posso ter situações como medidas individuais de exposição podem ter uma exatidão, pode ter muito viés. Isso aqui é o contrário de viés, né? Viés de informação. Então, por exemplo, poluentes ambientais, campanhas de média, como é que eu vou medir no indivíduo o efeito que tem isso aqui? Então, nesses cenários, os estudos de
conglomerados ou aglomerados podem ser vantajosos. As intervenções também podem implicar em ações coletivas, como fluoretação de água. Também, como é que eu vou medir a quantidade de flúor que chega pela água para cada indivíduo? Então, nesse sentido, pode ser vantajoso. Agora, eu tenho um grande problema. As inferências, é um problema de inferência. As diferenças entre os grupos são genuínas, são reais, estão lá, os dados estão mostrando. A inferência que eu faço, o que eu atribuo como explicação das diferenças, é que pode ser um problema. Então, reparem, se eu quiser atribuir individualmente, sem fazer uma crítica, que as crianças que de fato morreram de má nutrição naquele grupo foram as crianças que não receberam Bolsa Família, eu já estou dando um salto que o dado não me permite dar. Então, chama-se viés de agregação. É atribuir ou fazer inferências para o nível do indivíduo das observações que foram geradas para grupos de indivíduos. Eu não sei como é que foi a associação de desfecho e exposição num nível individual. Chama-se falácia ecológica. Então, a associação entre variáveis no nível agregado pode não representar a associação no nível individual. Os autores daquele artigo se defenderam contra isso, já conheciam muito bem isso. E eles disseram que as medidas da intensidade da intervenção, que é a cobertura do Bolsa Família, estavam especificamente ligadas ao grupo populacional, que era responsável pela maior proporção dos desfechos, que eram as mortes por causas relacionadas à pobreza. Bom, fica para o partido da oposição dizer se acredita, o quanto que aceita isso. Mas foi habilidoso, foi bem feita essa defesa, né? Então, eles escreveram, não? Reduziu a plausibilidade de que os desfechos de interesse pudessem vir de um grupo de pessoas não expostas à intervenção. Bom, por todas essas questões, a ideia é sempre, é claro, os estudos ecológicos são os primeiros estudos, os dados estão simples de obter, a gente levanta hipóteses, a gente pode até, como nesse caso, ter assim, uma evidência até bastante razoável, mas a gente persegue para buscar associação de causa e efeito os dados individuais, né? Vamos ver de que maneira, então, as evidências de exposição, desfecho e os cofatores são obtidos em indivíduos, são considerados de maneira geral com maior validade interna do que os estudos ecológicos. Porque, repare bem, os cofatores, eu não pude analisar cofatores ou variáveis de confusão naquele estudo de aglomerado. Às vezes eu posso. Às vezes eu posso estratificar e fazer alguma análise. Mas não é o mais comum. E aqui tem também um tipo de estudo que é muito usado em avaliação de programa, porque ele também tem um elemento intuitivo, e também porque, e eu estou apresentando aqui, porque ele nos permite ver fragilidades da maneira como a gente constrói as nossas hipóteses e o nosso desenho de estudo e testa ele. Então, esse desenho de estudo, que é conhecido, né, antes e depois, entre aspas, ou controles históricos, e eu peguei direto um exemplo que trabalhou esse delineamento de estudo de uma maneira muito habilidosa, muito bem feita, e não só por isso, não só pelo tema que ele aborda, mas pela construção, ele mereceu um número especial do Journal of American Medical Association, que é uma revista prestigiosa na área médica, e que tinha como objetivo avaliar a qualidade do cuidado hospitalar em idosos nos Estados Unidos antes e depois da implementação do Medicare, portanto, para idosos, um sistema de pagamento. Sistema de pagamento para internação. Isso é um tema sensível, né, para a qualidade da atenção médica, o que pode definir os procedimentos médicos que são ou não são usados e, em última análise, pode interferir na qualidade, em tese. Então, a ideia é verificar empiricamente se isso pode ter ocorrido. Então, a hipótese era de que
esse sistema de pagamento poderia impactar na qualidade do atendimento, ao regular ou ao mexer com a permanência no hospital, o tempo de permanência no hospital. Porque tempo de permanência é dinheiro. E se existe algum incentivo para reduzir esse tempo de permanência, você pode afetar a qualidade. Muito bem. Os autores, então, selecionaram alguns desfechos dos hospitais antes do PPS, portanto, era um sistema que o Medicare, que atende os idosos americanos, em todo o país, usa, e usou até 82, e depois, decorrido um certo tempo, eles coletaram os dados. E eles compararam mortalidade intra-hospitalar desses formatos. Reparem, eu sempre decomponho um desfecho em vários pontos, porque eu quero extrair o máximo de informação dos dados. Cada um desses aspectos está me mostrando, de uma certa maneira, o mesmo fenômeno de perspectiva diferente. E com isso, eles pegaram vários desfechos, inclusive alguns que tinham a ver... Aqui eu falei desfecho, mas na verdade isso tem a ver com processo, mais do que com desfecho. E isso aqui sim com desfecho. E a gravidade na admissão e o processo de cuidado. Isso aqui seriam variáveis de confusão, porque eles são determinantes para além da forma de pagamento, também são determinantes do desfecho da internação. Desses desfechos, eles têm a ver com isso aqui. Então, prontuários médicos de pacientes admitidos com essas doenças, que foram selecionados porque eram mais frequentes, porque para as quais existem procedimentos mais ou menos bem padronizados, ou pelo menos aceitos pela comunidade médica, e que eram mais fáceis de observar os desfechos. Enfim, existiam várias razões convenientes para o estudo, para a pesquisa, que teve que justificar para escolher esses desfechos. Então, e aí foram construídas escalas de comorbidade. As escalas eram para reduzir o viés de informação, comorbidade era para controlar a confusão, a qualidade do atendimento foi avaliada por processos explícitos, escalas, processos explícitos. Explícitos também era uma maneira de avaliar se o julgamento médico, que tem um caráter, tem algum componente subjetivo, ele se dava depois que os médicos eram capazes de dizer que critérios usaram para julgamento e de que maneira aquele critério era reprodutível. E essa questão de replicação do método, que vai ser mencionado também aqui, a Adnauser, era muito importante, mesmo quando se trata de julgamento clínico. Vocês já estão imaginando a dificuldade que foi fazer isso, o desafio que foi fazer isso. Isso aqui era muito importante, porque havia que controlar uma fonte de variação, e isso foi feito para o país. Se queria tirar conclusões para um país muito grande, uma população enorme, e para isso eles criaram um esquema de representatividade estatística. Aí eu, quando falei, sublinhei a palavra estatística, porque aí que me desculpem os estatísticos, se eles quiserem fechem o ouvido, porque eu vou estar violando aqui. Eu às vezes provoco meus colegas estatísticos com essa afirmação. Eu digo que a gente pode estar forçando um pouco e falando de uma representatividade que não é estatística, quando eu faço analogias do grupo que eu examinei com outros grupos que eu não examinei, e forço um pouco a aplicação desses resultados em grupos. A gente faz isso intuitivamente. Só que, estritamente falando, isso não é representatividade, né? Então, isso eu falo em tom de quase caricatural, né? Não é científico isso. Bom, então, foi uma amostra enorme, né? E a análise dos desfechos foi ajustada. Essa palavra ajustada é um recurso metodológico que eu tenho para dizer o que sobra do efeito que eu estou atribuindo àquela intervenção que eu isolei, a intervenção de interesse,
mas que eu sei que está misturada com fatores de confusão, e quando eu uso recursos metodológicos, estatísticos, ou no desenho do estudo, eu retiro, eu sei que foi apresentado hoje de manhã a randomização, que é um dos recursos, mas eu posso usar outros para dizer o que, que é o efeito líquido, o efeito que é atribuível à intervenção limpando dos outros fatores que podem estar se misturando. Então, esse ajuste foi feito dessa maneira, estatisticamente. Então, aqui os resultados, né? Gravidade da admissão aumentou, explicando essa mortalidade. Para as 5 doenças, a mortalidade intra-hospitalar ajustada variou muito pouco, antes e após o PPS, e de maneira geral a qualidade do atendimento melhorou, exceto para fratura de quadril. E o tempo de permanência diminuiu 24%. A frequência da instabilidade na alta aumentou. Aí os autores, eles escreveram isso, eles reconhecem a limitação metodológica, que o desenho antes e depois, apesar de ser a única maneira viável, porque como da noite para o dia mudou todo o sistema de pagamento num país como um todo, não havia mais um grupo de controle disponível que não fosse o que era feito antes. Então, era antes ou depois, ou não se fazia o estudo. O que os autores fizeram foi fazer um critério muito rigoroso de tentar isolar as razões ou as explicações alternativas, que mesmo assim permanecem. E os autores enfatizaram as limitações do estudo para desenho, para avaliar o impacto do PPS. E eles mesmos apontam duas, né? Variações concomitantes à mudança do esquema de pagamento, como acesso ao hospital, que não foram consideradas na análise. E algumas outras que a gente sequer ou não conhece ou não mediu, podem ter interferido. Ou seja, conclusão, essa maneira de abordar para obter evidência da efetividade, que às vezes é usada em ambiente clínico. Estudos semelhantes foram usados, por exemplo, para ver a efetividade de tratamento intensivo de infarto do miocárdio, na década de 60. E existe um estudo publicado que pegou os pacientes antes e depois. Então, no ambiente clínico também isso se faz. Porque ele é muito intuitivo de pensar, de conceber, de desenhar e de executar. Mas tem todos esses cuidados, esses perigos, que são a comparabilidade. Então, em epidemiologia, a gente tem uma preocupação obsessiva com a comparabilidade. E a gente, nos nossos estudos, nós buscamos maximizar a comparabilidade com os recursos que a gente conhece, porque a gente conhece o cenário, e nos estudos dos outros, a gente busca botar defeito, pegando as limitações à comparabilidade que todos os estudos têm. Então, quando nós recebemos um estudo para dar parecer, se os autores não fizeram a autocrítica, a gente vai fazer a crítica pegando limitações à comparabilidade, que nesse caso aqui fica às vezes até difícil de dizer o que mudou antes e depois. Às vezes é muito evidente, mas nem sempre é fácil de você dizer. Muito bem. E aí o que é que a gente faz? O ideal, então, é ter controles concorrentes. Então, diferente do cenário anterior, eu busco ter os grupos de comparação, intervenção e comparação, acompanhados no mesmo tempo, de maneira que tudo o que acontece, os fatores ligados ao tempo, estão atuando simultaneamente nos dois, ou de maneira supostamente equilibradas, né? Mas então, para esse, eu posso pensar que estou pegando um desenho de coorte, um estudo de coorte. Coorte é um grupo de indivíduos que tem uma característica em comum, que eu sigo no tempo, para observar, ao final, decorrido um tempo, algum desfecho, algum fenômeno de interesse. Que eu defino previamente, é claro.
Então, aqui eu tenho um grupo de estudos, de indivíduos do estudo, que eu divido arbitrariamente, segundo a minha exposição de interesse. Podem ser exposições de interesse, eu posso fazer um estudo exploratório, e que não tem uma característica que eu estou buscando. Eu sei também, no tempo zero, que esses indivíduos não têm, e eu coloquei de maneira bem genérica, sucesso e falha. Eu botei sucesso e falha porque eu estou no ambiente de avaliação de programa. Então, isso aqui seria sucesso do programa ou falha do programa. Sigo no tempo e vejo nos expostos e não expostos quem teve sucesso e quem teve falha, e vou fazer aquelas comparações que nós já tínhamos mostrado. Então, isso foi feito para um programa de rastreamento de câncer de estômago no Japão, para avaliar se o rastreamento de câncer estava produzindo o efeito desejado. Qual é o efeito desejado do rastreamento de um câncer? Reduzir mortalidade. Então, nesse país, onde câncer de estômago era muito comum, já existia um serviço comunitário disseminado desde a década de 60, mas os benefícios, até hoje, são discutidos. Então, esse grupo, então, se lançou num estudo para olhar, um estudo prospectivo. Existem estudos retrospectivos. Então, prospectiva, por quê? É da perspectiva do pesquisador, né? O pesquisador acompanha para frente, no tempo. E reparem, ele pegou um número razoável, né, de indivíduos com a idade que era alvo dos programas de várias regiões e aplicou um questionário para olhar a exposição, rastreamento e os desfechos. Ele excluiu indivíduos. Exclusão sempre acende uma luz amarela, principalmente nos estudos de coorte. Por quê? Mesmo que eu selecione os indivíduos de uma maneira que convença que não tem viés, ao longo do tempo de acompanhamento de uma coorte, eu posso ter perdas dos indivíduos que são perdas seletivas. E essa seletividade nas perdas pode se dar de maneira que vai afetar a propensão ao desfecho. A perda pode estar associada à probabilidade de ter um desfecho de interesse. E é claro que com isso eu estou enviesando as minhas observações, enviesando no sentido de que as relações que eu estou observando já estão viciadas, porque eu tive perdas seletivamente num grupo já predisposto a ter ou a não ter o desfecho que eu estou interessado em estudar. Nesse caso aqui, as exclusões pareciam bem justificadas. A gente não tem como avaliar em que medida isso pode ter afetado. É sempre um risco, né? Então, no final, esse grupo de indivíduos estava disponível para análise, os indivíduos foram seguidos e houve uma codificação por esses códigos. Codificação por códigos, causa de morte. Novamente, é uma necessidade que os pesquisadores têm de mostrar a maneira como eles fizeram também para dizer que isso foi feito de uma maneira padronizada e aceita internacionalmente, e isso ajuda a, se foram seguidos critérios justos, ajuda a gente a ter a classificação comparável entre estudos, né? Então, não foi randomizado. É um estudo observacional. Os grupos rastreados e não rastreados fizeram rastreamento segundo suas escolhas, segundo acesso, segundo critérios que podem, no final, também definir a propensão ao desfecho. Bom, enfim, comparando os rastreados e os não rastreados, os rastreados foram mais prováveis de reportar uma história familiar de câncer e consumir dieta tradicional japonesa, e menos prováveis de serem fumantes. Por que que os autores colocaram isso aqui? Porque isso também é um fator que pode interferir no final a constituir um grupo com diferencial
na probabilidade de ter o desfecho. Então, na hora de interpretar os achados, ele vai ter que levar em conta isso. Bom, ele ajustou para os potenciais confundidores. Ajustou para potenciais confundidores. Ele não ajustou para viés. A gente não ajusta para viés, exceto em situações particulares, que a gente não vai entrar aqui. Mas, em geral, o viés, quando eu reconheço potencial para viés, eu organizo o estudo para neutralizar as fontes de viés ou controlar as fontes de viés, porque ajustar para viés só é possível em algumas situações muito particulares. Então, de modo geral, quando quando eu reconheço o viés, o estrago está feito no estudo. Mas eu posso ajustar para confundimento. E aí eles observaram uma redução do risco nos homens, dessa ordem aqui, e uma redução das mortes causadas por câncer. Isso foi por câncer de estômago. Agora, houve também uma redução por outros cânceres e redução por outras causas. Então, é estranho isso, né? Como é que um rastreamento para câncer de estômago reduziu outras causas? Vamos ver como é que eles explicaram isso depois. Então, para as mulheres, então a separação, né, da análise de homens e mulheres já reconhecia que esses grupos tinham comportamentos para rastreamento e comportamentos para o desfecho diferentes, que justificava a separação desde o início. E elas também mostraram uma redução, né, dessa ordem, 25%, e a participação também foi associada a uma redução de 16% nos riscos para outros cânceres que não o estômago e para outras causas de morte. A análise subgrupo, então, mostrou uma redução naqueles que tinham uma história familiar de câncer. E olha a conclusão dos autores. Os presentes resultados sublinham o potencial de viés de seleção dos estudos observacionais. E, portanto, continua aberta a questão de se o rastreamento para câncer de estômago é efetivo. Essa foi a maior conclusão do estudo. Ou seja, o estudo foi inconclusivo, né, do ponto de vista do que ele se propunha a responder. Bom, por que eu estou mostrando então esse estudo aqui? É porque, por mais que faça sentido que detecção precoce e que já tinha, poderia haver alguma evidência precária, preliminar, enfim, pequena ou não inconclusiva, de que poderia haver um impacto em pesquisa clínica, quando você aplica num programa, aplica em massa, você não observou o efeito que era esperado. Então, existe uma distância entre a eficácia e a efetividade de uma intervenção. Eficácia em condições ótimas, controladas, de um estudo no ambiente de pesquisa clínica. Efetividade na vida real. Então, eu posso ter uma intervenção que mostra uma eficácia ótima, mas que por razões programáticas, ou razões de política, ou razões econômicas, razões de aceitação, quaisquer que sejam, não se mostra efetiva na prática, ou pelo menos não tão efetiva quanto a eficácia prometia. E pode acontecer o contrário, você ter efetividade maior do que a eficácia? Sim, pode acontecer. É raro, mas você pode ter efeitos indiretos de uma intervenção, efeitos não antecipados, e você pode ter uma efetividade maior do que a eficácia. Eu estou com pouco tempo, então eu vou falar desse desenho do estudo que, diferente do anterior, ele já parte do fato consumado. O fato consumado já é um desfecho de interesse para o programa que eu estou analisando. E o meu desafio metodológico é saber dos indivíduos que eu separei, os meus grupos de comparação foram separados segundo o desfecho. No desenho anterior, eu separei os grupos segundo a exposição. Aqui, o tempo se passou e eu quero economizar tempo e recursos, eu separo segundo o desfecho. E vou saber dos indivíduos quem tinha a exposição de interesse e quem não tinha. No final, eu quero reproduzir um cenário semelhante ao anterior, onde eu faço uma classificação cruzada
para obter as medidas de associação. E isso foi feito aqui no Brasil com uma vacina contra meningite meningocócica, que tinha mostrado alguma evidência de eficácia clínica em Cuba e que foi aplicada num programa de vacinação em massa no Rio de Janeiro em um milhão e meio de crianças nessa faixa etária em 1990 para controlar a incidência da doença na região metropolitana do Rio. Mas permanecia a pergunta, as perguntas, né? Essa vacina, cuja efetividade depende de subtipos, cepas, enfim, essas coisas que os micro-organismos nos desafiam, também era efetiva no Brasil? A vacina eficaz aplicada num programa de imunização era efetiva? Produziu o resultado que ela prometia? Então, um estudo caso-controle foi conduzido durante o primeiro ano de vacinação, pegando os indivíduos internados com a doença meningocócica, então um censo no hospital, um hospital de referência, que internava naquela ocasião a maior parte dos indivíduos, o Hospital São Sebastião, os indivíduos com meningite no Rio de Janeiro, e uma amostra do grupo controle, que era de crianças hospitalizadas por outros tipos de meningite. Aí eu também sublinhei quando falei, porque reparem só, isso aqui acende a lâmpada amarela, porque quando eu separei casos e controles por uma separação que depende de laboratório, uma separação tão tênue, eu tenho aqui um risco de um viés de informação, um viés de classificação. Qualquer erro nesse diferencial aqui pode me borrar os limites de caso e controle e me atrapalhar na estimativa do efeito dessa intervenção. Então, eu tinha no final 275 casos, 279 controles, nesse período de tempo, e eles usaram medidas ajustadas novamente, aquelas vários fatores que a gente já conhece na meningite, que poderiam interferir no adoecimento por esse tipo de meningite, e observaram que a proteção era de 54%, proteção global, mas que variava segundo as faixas etárias e local de residência, enfim, diversos outros variáveis que poderiam modificar o efeito dessa variável, o efeito da intervenção, que era a vacina. Mas, de maneira geral, a vacina mostrou alguma proteção. Então, as conclusões sugeriam, você vê que os autores são cautelosos. Por quê? A cautela aqui, eles usaram a expressão sugeria, porque esse estudo também tem limitações do ponto de vista metodológico na comparabilidade dos grupos. Quando eu escolho controles, eu sei que eles estão tentando me representar um grupo que, da população que gerou os casos, expressa a cobertura, a exposição à vacina. Nesse momento, a escolha dos controles, que foram controles hospitalares, foi muito conveniente, tinha uma série de vantagens, mas é vulnerável, essa maneira de escolher o meu grupo controle, era vulnerável a viés de seleção. Mas, é claro, também eu tinha vulnerabilidade a viés de informação. Então, o estudo caso-controle, ele é muito usado em comparações, em avaliação de efetividade, porque ele tem uma característica interessante. Eu pego o fato consumado, eu pego já depois do resultado de uma intervenção e com isso eu tenho a vida real. Então, mesmo uma intervenção que passou pelo crivo de um estudo randomizado, que está no ápice, né, da força da evidência, ainda assim me sobram perguntas, questões, mesmo numa intervenção que mostrou alta eficácia, ou até mesmo efetividade, num estudo randomizado, eu ainda assim posso ter resposta a perguntas pendentes sobre uma intervenção que é vida real. Porque quando eu pego um fato consumado, o desfecho já ocorreu e ocorreu independente de qualquer intervenção para fins de pesquisa, eu tenho o desempenho daquela intervenção
mostrado nas condições que ele vai ser usado no cotidiano, e não nas condições, alguém já usou essa expressão, e eu gosto de usar assim, entre aspas, pasteurizadas, né? Das situações de controle, que às vezes beiram um controle de laboratório, um controle que pode nos afastar tanto da vida real, que podem nos limitar à validade externa. Então, validade externa. Um estudo randomizado, ele pode ter uma alta validade interna, mas a validade externa pode ser limitada. Então, existiam esses fontes potenciais de viés, que nós já falamos, e essas outras também, que nós não tínhamos falado. Então, para fechar, eu vou pedir uma extensão de tempo só para fechar com esse desenho de estudo. Você me dá mais 2 minutos? 1 minuto. É porque isso tem a ver com o que vocês viram hoje de manhã. Porque essa é a maneira que eu tenho de melhor controlar as fontes de salvaguardar, né, a validade interna do estudo. Porque com a randomização, e vocês viram hoje de manhã, eu controlo viés de seleção, porque eu retiro dos indivíduos, dos pesquisadores, enfim, a prerrogativa de definir quem recebe e quem não recebe. Isso passa a ser feito por procedimentos que só interessam ao estudo, mas que tornam esses indivíduos comparáveis, e eu isolo, né, a exposição, delimito a exposição só a esses dois grupos, e no mais as coisas vão funcionar como num outro estudo de coorte. Então, esse é um estudo de coorte com características muito peculiares, né? Porque isso aqui faz toda a diferença, e vocês já viram que diferença isso faz na sessão da manhã. Esses autores aplicaram esse desenho do estudo para avaliar um programa de revacinação com BCG, contra a tuberculose, no Brasil, onde a vacinação neonatal já era feita, e a revacinação foi proposta. Mas foi proposta com bases numa plausibilidade biológica. E a ideia era ver se a resposta no programa confirmava o que parecia fazer sentido, que a revacinação podia reforçar uma proteção, que é discutível, eu sei, da vacinação do BCG neonatal. Então, eles fizeram isso em 2 capitais do Brasil. As escolas eram unidades de randomização. Isso convinha de uma série de pontos de vista, né, para não haver contaminação na hora de separar expostos e não expostos. O estudo era aberto, portanto, não também para ser escola, era conveniente, né? Não havia como fazer placebo. Então, separar em escola foi conveniente por causa disso também. Os casos de tuberculose foram identificados usando os registros do programa, e isso tornava esse estudo um estudo de efetividade, um estudo pragmático, um ensaio chamado pragmático, né? Eu estou olhando aqui para minha amiga que realizou um ensaio pragmático, sabe mais do que eu sobre isso, que tem a ver com uma aproximação metodológica maior da situação da vida real, e que esse estudo tentou fazer, e que gerava uma taxa de incidência de tuberculose, era o desfecho primário. E a análise foi por intenção de tratamento. Eu tenho a impressão que isso vai ser discutido mais tarde, mais adiante, depois. Eu não preciso me deter nisso agora, também não teria tempo mesmo se eu quisesse. Então, os resultados, para a gente fechar, esse número de escolas, esse monte de crianças, tinha a ver com a taxa de incidência e com o tempo de acompanhamento. Taxa de incidência, apesar de ser alta nessas capitais, a tuberculose exigia que fosse a frequência de tuberculose e o diferencial esperado para a vacina, nesse tempo de acompanhamento, era tal que impunha mas isso vai ser discutido amanhã com vocês. Então, a análise levou esse tempo, né? E vamos direto para os resultados, que foram esses aqui. Incidência de tuberculose foi muito parecida nos dois grupos, e a taxa
A razão de riscos bruta não ajustada foi muito próximo de 1, ausência de efeito. E será que a ajustada teria sido muito diferente? Pausa para pensar. Desenho randomizado. Com uma amostra daquele tamanho, com randomização, com cuidados metodológicos, a expectativa é que não, porque a randomização, a expectativa impede que eu use os recursos metodológicos para avaliar confundimento que poderia ter havido. Mas, em princípio, eu devo ter, espero ter alguma coisa muito próxima disso aqui, que é a ausência do efeito. Então, os autores, no final, refazendo a análise, concluíram que a revacinação teve uma eficácia. Eles chamaram de eficácia nesse estudo. Reparem que, além de muito baixa, não era estatisticamente significativo, portanto, a revacinação dada para as crianças não houve evidência de que elas davam uma proteção além daquela que o BCG neonatal já dava. Então, a ideia geral era essa, de mostrar de que maneiras a gente gera evidência a partir de estudos empíricos de efetividade das intervenções que passaram pelo crivo da pesquisa clínica, mas que tem que mostrar, de novo, efetividade na vida real, em estudos de efetividade, em programas com intervenção. Obrigado. Estou disponível para perguntas. Obrigado. Olá, tudo bem? Na verdade, eu queria tirar uma dúvida, que é uma curiosidade. Você mostrou um estudo em que você colocou análise de subgrupo em mulheres. Então, quando você desenha um estudo, um ensaio clínico randomizado, você calcula o seu tamanho amostral, você calcula, por exemplo, para um poder de 80%, com um alfa de 0,05, você, para encontrar aquele desfecho primário de X%, você espera obter isso com, por exemplo, 1.000 participantes. Quando você faz uma análise subgrupo, digamos que você tenha tido 450 mulheres e 550 homens, você está usando a mesma base de dados, né, o mesmo cálculo amostral que você fez para determinar, por exemplo, 10% de diferença em mortalidade, só que você está analisando para 450 pessoas ao invés de 1.000. Então, como é que você enxerga criticamente análise de subgrupo nesse tipo de estudo? Então, análise de subgrupo deve ser prevista no protocolo do estudo, e se ela está prevista, você vai acomodar um tamanho de amostra que te permita lidar com essas situações. Porque se não foi feito assim, mesmo que você não tenha, porque não é só o tamanho da amostra, existem diversas outras questões que você tem que lidar no protocolo de um estudo randomizado, quando você tem em mente uma análise de subgrupo. Porque se você não fez isso, os achados que você obtém de análise de subgrupo, que não está no protocolo, eles podem, no máximo, te indicar que são evidências sugestivas de um efeito, mas não conclusivas. Quer dizer, os estudos randomizados são muito rigorosos nessa questão de colocou no protocolo, você olha de uma forma. Você, depois da análise, você já não é mais o mesmo, não só do ponto de vista do desenho, do tamanho de amostra, mas também do ponto de vista de várias outras questões metodológicas que estão afetando a sua análise. Então, a ideia é separar a análise subgrupo prevista no protocolo e, portanto, acomodando necessidades de tamanho de amostra também, não só, mas também de tamanho de amostra, mas outras questões metodológicas que vão precisar estar consideradas na análise do subgrupo. Vocês vão perceber que os slides vão estar disponíveis, que existem coisas que eu não tive tempo de mostrar, mas que, de qualquer maneira, estão com a referência bibliográfica. E, enfim, essa discussão se estende bastante. Enfim, eu acho que não era mesmo a intenção de esgotar esse assunto aqui, era mais a intenção de tentar fazer uma conexão do tema desse curso com outras questões programáticas, enfim, de aplicações. Obrigado.